Saudações, galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Christian. Pessoal, vou falar um pouquinho sobre a Phaser dos anos 50. Dá uma olhada no design do motorzinho dos anos 50. Olha o interior dele. Copo de injeção. Não liga, pessoal, ela tá meio suja. Aqui é o motor dela. Especificação do óleo. Vamos ligar ela. Ó, pessoal, o motorzinho dela na lenta, ó. Vou colocar até o microfone perto. Dá uma olhada aí, pessoal. Vamos dar uma acelerada. O motorzinho na lenta. Yamaha, né, pessoal? Só esse motor aqui, ele faz um barulhinho, mas é porque ele tem um cilindro revestido em cerâmica. Parece que o motor tá batendo, mas não tá.